Olá, pessoal do Trevo Blog, tudo bem com vocês? Você sabe o que fazer após uma entrevista de emprego? Não? Então vem comigo que esse é o nosso tema de hoje. Vamos lá? Você participou de uma entrevista de emprego e no final dela o recrutador disse que retornaria. Mas já se passou algum tempo e você ainda não teve notícia se conseguiu aquela vaga. Nesse cenário, é comum que você se sinta ansioso e queira ligar para ele. Mas afinal, quanto tempo você deve esperar por essa resposta? A primeira coisa que eu quero lembrar a você é que uma entrevista de emprego ela não é uma sabatina onde só o entrevistador faz as perguntas. Você também tem o direito de tirar dúvidas e perguntar sobre quais as próximas etapas do processo seletivo. Você pode perguntar quais são as próximas etapas? Quando ocorrerão? Ou quando a empresa pretende dar um retorno para você? Com essas respostas, talvez você consiga diminuir um pouco o seu nível de ansiedade. Mas afinal, você sabe como você deve se posicionar para obter uma resposta em relação ao andamento de um processo seletivo? Tomar uma atitude é válida. Entretanto, é bom saber como procurá-lo após a entrevista. Se já se passou o período em que ele informou, então o contato é válido, seja por telefone ou por e-mail. Quando fizer o contato, dirija-se ao recrutador pelo nome, informe o dia em que fez a entrevista, fale sobre a vaga, qual é a vaga que se candidatou, e você pode até comentar sobre um assunto que foi conversado entre vocês. Isso pode até demonstrar o seu interesse pela oportunidade. Mas cuidado com excessos. Entre em contato poucas vezes e apenas durante um período determinado. Lembre-se, não cobre um retorno com arrogância ou com impaciência. Algumas empresas podem ter um processo seletivo longo e burocrático e ainda está em fase de avaliação por algum dos setores. Mas independente disso, devemos sempre procurar ter uma atitude amigável, pois além de ser educado, você não pode fechar as portas para você. Uma outra opção é caso tenha algum amigo na empresa em que você está concorrendo a essa vaga, você pode perguntar para ele se o processo seletivo ainda está acontecendo. Se mandou algum e-mail e não teve resposta, se você ligou para a empresa e o recrutador não te atendeu ou ele não retornou, saiba seguir em frente. Inclusive, mostre bom ânimo para se candidatar para futuras vagas naquele mesmo lugar. Claro que se julgar que aquela primeira tentativa valeu a pena. De qualquer forma, participar de uma seleção, né, de um processo seletivo, já traz novas experiências e isso te ajudará em uma próxima oportunidade. Então, você não perdeu tempo se participou de algum processo de seleção e não conseguiu a vaga. O importante é sempre refletir sobre a sua atuação e melhorar para a próxima. Então, eu sugiro que você relembre as perguntas feitas pelo recrutador e a forma como você respondeu. Você deixou de falar alguma coisa importante ou falou além da conta? E quanto à sua postura? Seguiu todos os conselhos para cativar o recrutador? Caso seu balanço seja negativo, tenha em mente que essa reflexão é o caminho para o aprimoramento e te ajudará para se dar bem nas próximas que virão. O mundo do trabalho é repleto de desafios e com a crise econômica que o país atravessa, é natural que as coisas se tornem um pouco mais lentas. Isso é mais um motivo para você não levar uma negativa em um processo seletivo para o lado pessoal. São muitas as pessoas que passam por isso. Então, não se desespere ao encarar essa situação. Uma informação que precisa ficar clara para você é que e é muito importante também para a sua saúde mental. É que você pode não ter passado porque não tem o perfil para vaga, mas existem várias outras que você seria o candidato ideal. Então, continue caminhando para encontrá-las. Não deixe que as respostas negativas te paralisem. Muita boa sorte! É isso, pessoal. Gostaram do tema de hoje? Então, compartilhe para chegar em mais pessoas. E se você ainda não se inscreveu no nosso canal, aproveita e faça isso agora. É rapidinho. Siga a gente também no LinkedIn, Instagram e Facebook, arroba Trevo Blog. Até mais!